faz tempo que não grava um Cuide do Cabelo comigo. Eu tomei um banho e aí eu pensei, por que não gravar um Cuide do Cabelo comigo? Lavei meu cabelo e antes de vir gravar, passei uma maquiagenzinha pra não ficar aquela cara de morta. E meu olho sempre fica vermelho, porque ele tá muito vermelho agora no caso. E vamos gravar um Cuide do Cabelo comigo. Eu lavei o meu cabelo com esse shampoo aqui, About You. Eu acho que é assim que se fala, mais cachos. Tô testando ele, então eu lavei com ele. Lavei duas vezes que o meu cabelo estava com óleo, porque eu tinha feito meditação ontem à noite. E deixei, não apertei o cabelo aqui, só coloquei a toalha aqui pra dar uma absorvida na água. E a hidratação que eu resolvi fazer hoje é uma hidratação misturando vários cremes. Na verdade, eu peguei três aqui. Sabe aquelas máscaras de 3 minutinhos? No caso, essas duas da Scala, essa de ceramidas e essa de banho de cristal. E aí eu tenho aqui esse creme de tratamento pós-coloração que tava guardadinho da Nutrice aqui, ó, que é 3 minutinhos. E aí eu vou misturar essas três máscaras, vou aplicar no cabelo e vou deixar 5 minutinhos. Não vou deixar 3 não, porque eu sou dessas. Então eu vou começar pondo essa máscara aqui na minha potinha. Minha potinha, ótimo, ó. Cheiroso esse negocinho da Nutrice. Da Nutrice aqui, ó. E essas duas aqui, ó, vou pôr uma colherzinha de cada. Eu acho que eu vou ter que pôr duas, gente, porque essa daqui ela é bem rica. Uma, duas e duas de banho de cristal. Uou. Elas são bem aguadinhas, mas deu uma quantidade boa. Ó, deu essa quantidade aqui, ó, que o meu cabelo dá. Vou mexer bem pra misturar. Bom, gente, eu já misturei. E agora eu vou soltar meus cabelos. Ah! Ó, meu cabelo tá bem... bem assim, limpinho, ó, tá vendo comigo? Eu não gosto muito de mexer no cabelo quando ele tá molhado assim, ó. E pra gente conseguir mexer agora, vamos usar aquela técnica que eu já ensinei. Que técnica, não, eu penso. Vou pegar um pouquinho de máscara assim na mão, ó. Como se fosse um creme de pentear. A misturinha que a gente fez, tá? E vou aplicar em todo o cabelo. Vamos ver. Tentando desembaraçar. E agora, gente, que o cabelo tá maleável, a gente consegue escovar o cabelo. Vou escovar com essa escova que tem dentes largos. E aqui, ó, ele já tá todo desembaraçadinho, até parece que eu já apliquei máscara em todo o cabelo. Eu vou pegando, assim, em quantidade e vou começar aqui de trás. Assim, ó, nem vou repartir dessa vez, tá vendo? Vou repartir só em duas partes mesmo, que é aquela hidratação rapidinha, como se eu estivesse no banho. Só que não, mas não vou fazer lá no chuveiro, que é muito ruim, a imagem fica ruim. E eu não consigo fazer direito. Gente, eu tô usando muito essas máscaras da Scala como um pré-shampoo. Então eu só não usei hoje porque eu tava com óleo de coco no cabelo antes de lavar. Mas eu tô usando elas como pré-shampoo. Meia hora antes de lavar o cabelo, eu aplico uma delas em todo o meu cabelo e aí sim eu vou lavar. E depois de lavar, eu hidrato o cabelo e finalizo como de costume. Quero até fazer um vídeo pra vocês mostrando como eu faço, porque meu cabelo tem quebrado bem menos e tem ficado bem melhor com ela, sabe? Desse jeito, fazendo pré-shampoo. É uma coisa que eu faço sempre, toda vez que eu vou hidratar meu cabelo, eu tô fazendo pré-shampoo. Façam aí. Pode fazer com Yamasterol também, que dá super certo, viu? Ou qualquer máscara capilar, até com condicionador você pode fazer. Agora eu vou prender ele e vou deixar agora, a partir de agora, 5 minutinhos. E aí depois de 5 minutinhos eu vou lá enxaguar o cabelo, tá? E eu volto com o resultado pra vocês, com a finalização. Até daqui a pouco. Enxaguei o meu cabelo. E ele tá super macio, gente. Super macio. Olhando assim, tá brilhando, sabe? Agora eu vou usar o leave-in da About You,
que é mais caixas, ele é um leave-in hidratante e ele tem proteção térmica. E eu vou aplicar uma quantidade assim. Normalmente eu aplico a quantidade de uma moeda, super cheiroso. E aí, gente, eu vou secar meu cabelo com o secador. Mas eu acho que eu não vou fazer escova, eu vou só secar ele, tá? E já volto pra mostrar pra vocês o resultado final, se valeu a pena misturar todos esses produtos. Bom, meus amores, e esse foi o resultado final. Eu simplesmente amei a hidrataçãozinha de 3 minutos com as máscaras. Escala simplesmente perfeito, ficou incrível. Meu cabelo tá super com balanço, tá maravilhoso. E eu estou amando. E aproveita para se inscrever no canal, porque tem muito mais hidratação boa vindo por aí e logo em breve tem surpresinha para você. E é com esse ponto de interrogação que eu vou ficando por aqui. Um super beijo no coração de vocês. Tchau e até o próximo vídeo. Tchau!